pessoal, espero que vocês estejam bem. Aqui é o professor Gildo e nós vamos para mais uma aula. Vamos lá então. Primeira coisa, braços estendidos, esticados. Puxou, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá, pezinho, cima, baixo. Esticou, puxou. Aê, dá uma alongada boa aí. Lateral. Rodou, devagar. É bom sempre rodar. Vamos lá, rodou para o outro lado. Trocou, outro pezinho. Cima, baixo, cima. Aqui, ó. Rodou. Rodou para o outro lado. Bora lá. Puxou. Puxou para o outro lado. Para cima. Para baixo. Boa, vamos lá. Para um lado. Para o outro. Aí. Aqui, ó, duas. Vamos lá. Uma, duas. Uma, duas. Boa, vamos lá então, galera. Cadeira, vamos lá para a nossa sequência. Cadeira, posição de gingo. Vamos lá, gingo. Gingo. O que a gente vai fazer? Vamos fazer um martelo. Quando eu botar a perna no martelo, eu vou fazer a armada. E quando eu terminar a armada, vou fazer a negativa e o rolê, tá? Beleza? Então vai ser isso aqui, ó. Eu tô aqui na posição de ginga, fiz o martelo, voltei a perna para trás, fiz a armada. Aqui, ó, eu coloco a perna no chão e faço a negativa, tá bom? Então vamos treinar a última parte, que é um pouquinho complexa. Então, da armada, aqui eu negativa e faço o rolê. Ok? Então vamos lá, pro outro lado. Aqui, ó, posição de giro, faço armada, negativa, eu faço o rolê. Beleza? Então vamos lá, gingô. Gingô. Sempre protegendo o rosto, tá? Foi, martelo, bateu. Lá atrás, armada, negativa, rolê. Gingô. Martelo. Armada, negativa, rolê, tá? Sempre eu tenho que prestar atenção no movimento que eu estou fazendo, tá? Eu tenho que controlar o meu jogo, tanto na execução, no momento que eu estou executando o golpe, quando eu terminar, tá? Para dar estabilidade, para não perder o controle, tá bom? Então vamos lá, o que a gente vai fazer? Depois que a gente fazer a negativa, fazer o rolê, a gente vai plantar a bananeira. Combinado? Tava lá. Aqui. Tô jogando. Foi. Fiz o martelo. Pá. Armada. Negativa. Faço o rolê. E eu planto a bananeira pro outro lado. Tá? Eu faço o rolê. Giro e planto a bananeira pro outro lado. Uma banana de lado. Tá? Aqui. Martelo. Pra trás. Armada, negativa, eu rodo e faço a bananeira pra cá. Bananeira e voltei. Combinado? Tá. Depois que eu voltar da bananeira, o que eu posso fazer? Beleza? Então vamos lá combinar. Ó, eu fiz o rolê, certo? Fiz a bananeira. E na bananeira, eu posso voltar e fazer cadeira. E da cadeira, sempre direto para frente, eu faço a queda de 4. Ou a queda de... Vamos fazer... Em vez de fazer a queda de 4, vamos fazer a resistência. Fazer a resistência e voltar de novo no rolê.
completa, tá? Então vai ser aqui, ó. Uma, vou ter duas, três, rolê, ó. E vou ter, passo de novo, rolê, tá? E já eu completo e volto na cadeira. Beleza? Foi. Bateu. Uma, para trás. Duas, rolê. Bananeira.